agora já aí vem. Que gosto. Está na gaveta, mamãe. Agora já aí vem. Está na gaveta. Não, larga essa mão da mãe. Mas eu toquei um boi depois. O quê? Larga-se ali. E eles vinham, passavam no sítio. Não, larga essa mão da mãe. Vamos cá para trás. Não.